dizia aos antigos que diziam: em seus papiros, Papillon já me dizia que nas torturas toda carne se trai, e normalmente, comumente, fatalmente, felizmente, discrescentemente, o nervo se contrai. Nos aviões que vomitavam paraquedas, nas casamatas, casas vivas, casas mortas, e nos dadilhos, meus crimes temer, o casamento, rompimento, sacramento, documento, como passatempo, quero mais viver. Meninas, rever um compromisso, submisso, rebuliço no cortiço, chame o padre Ciso para me vencer.